E aí galera, tudo na boa? Quem fala aqui é o Igor. Tô mais uma vez hoje na Kilo Kilo Kids pra mostrar os looks pra vocês. Aqui na Kilo Kilo Kids você encontra looks de todas as estações do ano. Então vem comigo que eu te mostro tudo. E se você quer estar em grande estilo e com um look super despojado, vem pra Kilo Kilo Kids. Aqui tem o melhor pra você. Então vem comigo! Pessoal, vem correndo para Kilo Kilo Kids, porque a Kilo Kilo Kids tem tudo que você precisa. E ela tá com uma super promoção. A loja inteira está até com 40% de desconto. Então vem correndo para a Avenida Barão de Itapura, 2129. Vem você também aproveitar essa promoção. Estamos te esperando. Vem!